Um estímulo ao desenvolvimento da ciência e tecnologia no estado, uma exposição de robôs inteligentes em um shopping de Salvador, apresenta uma das novidades no campo da robótica. Todos esses robôs são capazes de executar tarefas sem interferência humana. Foram produzidos por profissionais da área das engenharias mecatrônica, mecânica e elétrica. Eles fazem parte de invenções do Grupo de Robótica Aplicada da Bahia, que surgiu em 2005 com a intenção de criar robôs inteligentes que pudessem realizar tarefas sem nenhum tipo de controle externo. Os 7 robôs expostos no shopping de Salvador, o objetivo é estimular a divulgação e o desenvolvimento da ciência e tecnologia no estado. A mostra faz parte da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Essas invenções participarão neste sábado do primeiro Campeonato Baiano de Robôs Autônomos, onde vão competir na modalidade sumô de robôs. Na competição, haverá a participação especial de um robô da Universidade de Passo Fundo, Rio Grande do Sul. A Sete, ao ver o projeto que a gente tinha, nos convidou para integrar isso juntamente com a Semana de Ciência e Tecnologia, que é nacional. Os robôs, eles lutam exatamente a luta de sumô oriental, onde o objetivo é um robô empurrar o outro robô para fora, sem que haja nenhum tipo de dano ao adversário. E o Economia Política.